três clipes. O primeiro chama Just Done. O segundo chama Não Vou Ficar. E agora a gente já tá acabando de gravar o próximo videoclipe, que é de uma música que chama Cinco Mentiras. Na verdade vai ser um curta-metragem. Ah, você sempre? E dentro desse curta-metragem vai ter o clipe. E ele deve estar saindo daqui uma semana e meia, a gente já deve estar entregando ele pra gente ver. E quem tá fazendo? Quem tá fazendo é um diretor gringo chamado Thomas Hale, um amigo nosso. E o Elia, que é o cara que fez a fotografia dos nossos outros dois vídeos. E a banda também participou bastante da produção e da idealização do clipe. E a gente participa do clipe como atores, então vai ser um clipe interessante e novo, uma ideia nova. A gente tá louco pra ver o que vai acontecer quando ele sair logo.